Vamos atualizar a vacinação contra a Covid. Nós falamos na semana passada da liberação para quem tem mais de 18 anos para tomar a quarta dose ou a segunda dose de reforço. E quero saber da Ana se chegaram novas doses, porque até então era um limitador para começar de vez a aplicação aqui em Londrina. Fala comigo, Ana. Chegaram novas doses sim, viu, Parra? Lembra que na segunda-feira a gente entrevistou o secretário de Saúde, Felipe Machado, que falou que na quarta haveria uma nova remessa por parte da Secretaria de Saúde do Estado e aí sim ele poderia dizer quantas novas doses, portanto, quantas novas vagas poderiam ser abertas. Pois bem, vieram 3.300 novas doses para a região de Londrina, por isso 3.300 novas vagas já podem ser agendadas. Haveria 11 postos atendendo no sábado, justamente para fazer esse mutirão para atender as pessoas com mais de 18 anos que desejam tomar a quarta dose ou a dose de reforço, a segunda dose de reforço. Agora, mais outros postos de saúde. Olha só, a Chefe Newton, Vila Nova, Vila Ricardo, Maria Cecília e Cafezal. Assim, juntando com as doses que já tinham sido disponibilizadas, cerca de 7 mil, a expectativa da Secretaria de Saúde é atender mais de 10 mil pessoas nesse sábado. Então, se você tem mais de 18 anos e quer tomar a quarta dose da vacina ou não tomou a terceira dose ainda e quer agendar, a hora é agora, já pode entrar no site da Secretaria de Saúde e fazer seu agendamento. Mas lembrando que essas vagas devem terminar rápido, viu? Foi o que aconteceu com as primeiras doses que tinham sido liberadas. O pessoal correu para o site para fazer o agendamento e agora, com certeza, mais 3.300 doses é bastante, mas o público é ainda maior. Então, se você tem interesse, já pode entrar no site da Secretaria de Saúde. Parra. Aninha, obrigado. Reforçando o que a Ana falou, tem que agendar, tá? Não dá para chegar no posto de saúde por livre demanda. Vai lá, faz o agendamento no site da Prefeitura e garante a sua imunização contra a Covid-19. Ó,